Como é que é, pessoal? Bem-vindos novamente ao Neurons Voice ao vivo. Finalmente regresso às entrevistas em vídeo presenciais. Os meus convidados de hoje são os Peluches. Obrigado por estarem cá, prazer vos receber. Aproveitem aí para se apresentar ao pessoal todo. Eu sou o José Rios, sou o guitarrista e vocalista. Se eu fosse gostar, sou o baterista. Ora, a banda começou por chamar-se Plush, mas o pessoal acabava por ler o nome em português, não é? E isso aí é uma coisa muito estranha, tipo Plush. E vocês acabaram então por mudar a banda para Plush mesmo em português. Para além da óbvia mudança de nome, se trouxe alguma mudança também no conceito da banda, foi só o nome? A banda foi sempre mudando ao longo do tempo. Nós, mesmo line-up, eu e o Afonso somos os únicos que estamos desde o início. Por isso, nem foi pelo nome, mas o género em si foi mudando ao longo do tempo. Fomos tentando explorar a área mais experimental, mais stoner. E é a direção, acho. Sim, e tem corrido bem. Vocês lançaram há umas semanas, há cerca de um mês, o vosso novo single, o Figurante, que conta com um convidado de peso, vocalista dos Mal Morta, o Dolph Luxúria Canibal. Como é que surgiu a oportunidade de trabalhar com ele e como é que correu? Tu falaste lá com o pessoal. Yeah. É assim, eu já sou fã dos Mal Morta já há muito tempo. Aliás, Mal Morta foi o meu primeiro concerto em 2015. Por isso, pronto, foi, já tinha a ideia de fazer isto já há algum tempo. Pá, estávamos a fazer a música e vi que naquela parte do fim tinha ali uma oportunidade de fazer uma coisa com spoken word. Sim. E a maior ninguém melhor do que ele, spoken word em Portugal, acho que é mesmo a Dolph. Por isso, pá, foi tentar arranjar contacto, foi aquela técnica do I know a guy who knows a guy, estás a ver? Uhum. E pronto, e lá chegámos lá, mandámos a música, ele gostou e pronto, e o resto é história. E é uma excelente música. Ora, tendo em conta que vocês, apesar de tudo, são uma banda bastante recente e ainda relativamente pouco conhecida, trabalhar com alguém do calibre deles provavelmente também aumenta agora a responsabilidade para a banda, não é? Vocês obviamente já levavam a banda a sério antigamente, mas agora se calhar chegam até mais gente, têm que levar um bocadinho mais a sério, não é? De que forma é que isso influenciou aí o vosso trabalho? Pá, parece tudo mais sério. De repente vais ter o nome do Adolfo sempre associado a Peluche e uma música de Peluche. Isso para nós é incrível, porque vai ficar, independentemente do que nós vamos fazer daqui para a frente, vai ser sempre aquilo. Tens sempre o nome dele associado à tua música e ele tem na tua música. Sim. Mas temos que, de certa forma, isso deu-nos uma motivação extra para continuar. Já temos aquilo, já temos aquela credibilidade extra que ele nos deu e agora só podemos chegar mais longe com isso e sempre evoluir a partir daí. Se já conseguimos isto, então o que é que podemos conseguir no futuro? Sim, é uma prova de qualidade. Não sei se ele já conhecia a banda antes ou não, mas acho que não. Se aceitou, obviamente, é porque reconhece potencial na... Porque gostou de qualquer coisa. Exatamente. Não. Exatamente. Vocês acreditam que este single é o melhor cartão de visita para a banda, para o pessoal que ainda não vos conhece, ou continuam a achar que é o EP, que já vamos falar um bocadinho mais à frente? Eu acho que é tudo. Tudo é o trabalho de nós todos, tudo faz parte. É preciso ouvir tudo, uma só não dá a visão geral de tudo o que se está ali a passar. Precisa ouvir singles, EPs, tudo. Quem ouvir só o single, se calhar curtiu, mas o que representa nós e o nosso trabalho todo é ouvir tudo. EPs, singles, tudo. Sim, até porque eles são bastante diferentes entre si, não é? O objetivo também é fazermos as coisas, ter diversidade no catálogo futuramente. E até agora já temos trabalhado para isso, não é? E pronto, o single é bastante diferente da onda do EP. O EP é uma coisa mais stoner, mais puro, e agora o single já tentámos ir para uma cena experimental. O EP foi lançado em março, Qualquer Coisa no Espaço, e tem tido uma recepção bastante positiva. O pessoal tem aderido bastante. E obviamente também se nota muito aquela mudança musical que referiste há pouco, tendo em conta, ou comparando com o primeiro single, o Contramina, nós até podemos ver, lá está, essas diferenças no vosso som, ou seja, se calhar daqui para a frente também vão compor coisas diferentes do que tinham feito até agora, não é? Uhum.
Sim, é o plano. É, acho que a música, cada um de nós ouve música diferente e bandas muito diferentes, géneros diferentes, e acho que a nossa música tem de ser uma reflexão daquilo que nós vamos ouvindo e pomos no nosso trabalho. O EP não é totalmente instrumental, mas é em grande parte instrumental, não é? Em grande parte dele. É uma abordagem que vocês querem manter no futuro ou podemos ver coisas diferentes? Eu acho que é quando nós nos juntamos e tocamos o que sai e fica bem é o que fica. Se ali fica bem voz, então se calhar pomos voz. Se achamos que aquilo está perfeito como está, se calhar podia ficar melhor como voz, se calhar podia não ficar tão bom, mas se está bom assim, já está demais assim, então vai ficar assim. Yeah. É o que sai. Nunca planeámos muita coisa. Exatamente, é o que sai. Olha, o artwork do EP está muito bom. A capa está excelente. Falem-nos um bocadinho sobre ela, sobre o seu conceito, o que é que queriam transmitir com ela. Essa pergunta é tricky, não fomos nós que idealizámos o conceito. Ah, ok. Foi o João Barroso. Pá, mas acho que reflete bem a música e o conceito que nós queríamos transmitir com a música. É uma imagem que consegue refletir isso. Está demais, legal. Yeah. Não, por acaso está incrível. Está bem bom. Agora, vocês, desde o single Contra Mim até o lançamento deste EP, em março, passaram alguns meses, que provavelmente foram passados a compor e a gravar, para a estreia daquela que ia ser a vossa estreia mais sólida, não é? Aquela que o pessoal ia vos conhecer, o EP, e entretanto ele foi lançado e nós entramos numa pandemia. Ou seja, isto provavelmente também afetou bastante os planos que vocês tinham, tanto para tocar ao vivo, para promoção e até se calhar para, de certa forma, a reação ao EP, se calhar não teve tanto impacto como aquilo que esperavam que pudesse ter. De que forma é que isso afetou a banda? Se é que afetou? Nós tínhamos alguns conceitos em mente antes de lançarmos o EP. Um evento fixe no Bar House e a juntar bandas de Braga, que nós admirámos e que acabámos por conhecer, e ia sermos uma oportunidade incrível para nos apresentarmos lá. Não foi possível e faltam os concertos para conseguirmos fazer uma divulgação melhor do nosso trabalho, porque o objetivo do trabalho de estúdio também é sempre, claro, podermos apresentá-lo ao vivo, senão não tem grande... Passas aquele tempo todo a fazer as músicas direitinho para chegar lá e gravar, e depois está tudo feito, tudo pronto, chegas lá, gravas, está gravado, e depois é aquela livre de está gravado, agora podemos só ir tocar ao vivo só, rebentar tudo e... E afinal não. Ficas ali com o EP, pronto, o EP saiu, e pá, o pessoal curtiu, mas... Faltava aquele passo extra que é tipo... Pá, vamos tocar isto tudo agora ao vivo, vai ser, mas ainda vai ser. Ainda vai ser, e não sabemos bem quando, não é? Agora não há festivais, não há concertos, só há poucos, e aqueles que há são muito limitados. Não há qualquer previsão para eles voltarem, mas se formos a ver depois quando eles voltarem, se calhar o EP já tem um ano e meio ou qualquer coisa parecida, se calhar as músicas também já não vão ter o mesmo impacto. Não sei se vocês estão a preparar já novas músicas ou novo material para o futuro. Estamos sempre a preparar coisas novas, sempre ongoing. Mas ainda gostava de apresentar o EP, fazer um evento dedicado ao EP antes de lançar alguma coisa nova, mas também vai depender do tempo que vai demorar para podermos apresentar-nos ao vivo, não é? Porque não vamos ficar 10 anos sem lançar nada, não é? Sim, e não temos ideia de quando é que as coisas vão voltar ao normal, e muito dificilmente para bandas mais pequenas, menos reconhecidas, como é o vosso caso, ainda, tendo em conta que as casas ou as salas dos concertos pequeninos, muitas delas já fecharam, outras delas estão em risco de fechar, e se calhar vai ser difícil também vocês encontrarem um spot aí para tocar, não é? Sim, mas eventualmente está tudo se a resolver, eventualmente vai ser tudo o que era, e vai haver mais música a sair, vai haver tocar as músicas que ainda não foram tocadas, e vai tudo voltar a ser, tudo se arrebentar com tudo outra vez. Esperemos que sim. Quais é que são os vossos principais planos e objetivos para 2021? Não sei se é para 2021, mas... É um bocado imprevisível. Mas o objetivo futuro é mesmo lançar um álbum,
e ir tocar aos festivais grandes que nós gostámos, acho eu. É o objetivo principal, é isso. É tocar. Sempre fazer mais, fazer novas, tocar ao vivo. Sempre meter-te a rolar. É assim que uma banda cresce, não é? Em cima do palco, principalmente. Claro. Finalmente, obrigado por terem vindo. É um prazer vos receber aqui. Aproveitem para as últimas palavras para os vossos fãs e também os ouvintes da Underground Voice. Obrigado por nos ouvirem. Fiquem atentos, vamos ter novidades para breve. Pulos a rebentar tudo. Foram os pulos da Underground Voice. Nós mantemos em breve. Fiquem bem.